Olá a todos, muito bom dia! Seja bem-vindo ao seu programa Manhã GTV, onde sempre o acompanhamos de segunda a sexta-feira, trazendo sempre o melhor da cultura e tradição portuguesa e projetos fantásticos que os nossos convidados trazem até nós. Exatamente. A Casa da Curiaco está um bocadinho por toda a parte do mundo, não só de norte a sul do país, mas também toda a Europa, norte, a África, toda a parte do mundo, também através dos meios de streaming e através da internet, você consegue nos assistir em toda a parte. Qual seja o país, a cidade, o horário, um grande abraço e seja muito bem-vindo ao nosso programa. Adoramos a sua companhia aí desse lado e hoje vamos falar de um tema que com certeza será do seu agrado. Vamos falar acerca de compulsão alimentar. E a compulsão alimentar é um transtorno alimentar caracterizado pela vontade de comer em grandes quantidades e muito rápido, mesmo quando não se está com fome. Portanto, hoje vamos falar acerca deste tema que é tão interessante. E também aqui uma curiosidade: você sabia que o, o ato de comer é fisiológico, mas também psicológico? Hum. E outra curiosidade, você sabia que comer emocionalmente é diferente de compulsão alimentar? E você sabe quem é que nós temos aqui para falar sobre esses dois temas, sobre este tema? Temos a nossa querida doutora uh, Juliana Martins, não é verdade? A nossa Sim. querida nutricionista que nos vai falar sobre isto e também temos também a doutora Filipa Benroz, a psicóloga, que nos vai falar acerca disto. Portanto, vamos aqui complementar a nutrição com a psicologia e você vai adorar estar connosco. Isso porque nós gostamos de abordar todo tipo de temas e trazemos os melhores profissionais para si. Portanto, fique atento. Uh, outras questões vocês depois poderão entrar em contato com as nossas convidadas. No final do programa. Então nós voltamos, já já! Já estamos de volta. Já estamos. E connosco as nossas ilustres convidadas, doutora Juliana e Filipa. Muito bom dia. Sejam muito bem-vindas. Bom dia. Bom dia. Obrigada. É um prazer ter-vos estarmos aqui todos Obrigada. juntos, não é? E hoje trouxe uma companhia. Claro que sim. Claro que sim. Para para... De Exatamente. <laughs> a nossa querida doutora Filipa para nos falar acerca de um, deste tema tão espetacular, não é? E que, um, e que acaba por ser muito atual. Não é? é um tema bastante atual e que nós precisamos também de, de aprender, não é? Porque uh, se nós tivermos conhecimento, conseguimos pôr em prática e as coisas funcionam. Exatamente, sem sofrimento. Uh, doutora <laughs> Filipa, é a primeira vez que está connosco no Manhãs à TV. É um prazer tê-la cá. Obrigada. E você é uma profissional na área da psicologia. Pode-nos dizer como Sim. é que tudo começou? Assim? Sim, começou fora da psicologia. Onde eu sempre soube que queria cuidar do outro, do ser humano, e comecei pela enfermagem. Depois percebi que nos estágios não tinha tempo para fazer as coisas que era preciso serem feitas na enfermagem. Queria estar com as pessoas, a falar com as pessoas. Tinha umas famílias, eu queria estar com as famílias. E isso não era a prioridade ali, como é óbvio. Uhum. Então percebi que tinha que ir para um área onde isso encaixasse mais. E agora falo com as pessoas todos os dias, a toda a hora. <laughs> e é uma área que ajuda imenso quando falamos acerca de saúde mental. É um tema uhum. que nós abordamos muito aqui no programa de manhã. Aprendemos imenso. A psicologia tem várias ramificações e cada um uhum. a sua especialidade. E cada um tem tanta coisa importante para dizer. Portanto, ainda bem que temos nutricionistas, ainda bem que temos psicólogos, todos juntos fazemos um mundo melhor. Sim. Viu a sua colega, a doutora Juliana, aqui no manhã. Acho que também se fosse bem, portanto, já que alguém está habituado a comunicar, o <laughs> que é que acha? Ótima, natural. <laughs> Como a conheço lá fora, aqui <laughs> em Trabalham no mesmo uh, escrito, consultório, certo? Sim, sim. Uhum. Trabalhamos em parceria e sobretudo nesse tema que nós vamos falar hoje, que é um tema que nós gostamos muito e amamos trabalhar com ele. Uh, e a nossa parceria tem dado muito certo, porque toda vez que a gente trabalha em equipa, uh, todo mundo ganha. Nós aprendemos uma com a outra, mas o paciente também ganha porque ele se sente acompanhado em, em várias áreas, né? É tratado uh, o, do paciente como um todo. Uhum. Não é só então. É interessante ver um nutricionista dizer: não é só a parte nutricional, precisamos aqui da, também da parte psicológica para apoiar. Sem dúvida. Sobretudo uh, quando nós falamos de comportamento alimentar, nós estamos falando de muito mais do que só o ato de comer. Nós estamos falando em socialização. Nós estamos falando em compensação. Né? Nós estamos às vezes falando em Fuga, então esse aspecto entra muito ao lado da psicologia, e é por isso que quando nós trabalhamos em conjunto, o paciente é visto como um todo, e o tratamento é, é sempre é, tem muito mais resultado por causa disso, porque são abordados questões que, embora eu os reconheça, mas eu não tenho a técnica, uhum. né? E assim ela também embora ela sabe a questão alimentar uhum. por causa das perturbações mas é, pelo lado dela ela dá a, o background dela e eu o meu e o paciente a, a, ganha muitos resultados muito mais eficiente muito mais uhum. sim. nós vamos falar sobre compulsão alimentar Doutora Filipa quais são as causas por trás das causas psicológicas digamos assim por trás de uma compulsão alimentar eu acho que primeiro é importante fazer já esta distinção entre compulsão, exagero uhum. e perturbação uh, alimentar. Neste caso, a perturbação da ingestão compulsiva ou binge eating, que é um tema que já devem ter ouvido falar, é mais comum. Uhum. E um, todas as causas das perturbações são multivariadas, há que pesquisar sempre muito bem uma parte mais uh, genética, uma parte ambiental, uma parte uh, da experiência da pessoa, uma parte fisiológica, e por isso esta parceria funciona tão bem, porque. Eu sei, uh, o corpo e a mente não estão assim tão separados quanto isso. Não é? Eu foco na mente, mas o corpo também precisa de ser cuidado. Uh, a perturbação tem uns critérios bem definidos e deve ser diagnosticada por um profissional de saúde. Eu ainda pensei se partilhava os critérios, mas temos aqui o grande risco das pessoas se auto-diagnosticarem. Portanto, se calhar, uh, é melhor falarmos das características da perturbação. O que é que as pessoas podem estar atentas? Uhum. Para perceberem se isto está a acontecer ou não, uhum. uh, causas psicológicas. Eu diria que há uma mistura entre o que a pessoa sente, o que a pessoa pensa e o que a pessoa faz. E nenhuma destas estão isoladas, estão todas em conjunto. Portanto, por exemplo, há uma grande causa, nesta perturbação específica, que tem a ver com a regulação das emoções. Uh, o comer está ali a ter uma função que não é a dele, que é de regular emoções. E portanto, a pessoa uh, pode sentir, por exemplo, um vazio, também é outra causa, e vai tentar encher esse vazio com comida. Uhum. Só que isto é como se fosse um, um balão que tem um furo. Nós vamos tentar encher um balão que tem um furo, mas não vamos ver o furo. Não é? Então vamos tentar, mas vai ser impossível. Quanto mais tentamos, mais frustramos, mais percebemos que não conseguimos. Não é? Aumenta as sensações de ineficácia, a culpa a vergonha isto também são causas para que o comportamento se mantenha e depois há uma sensação de, de desespero poderá existir causas por exemplo como traumas de algo que aconteceu há muitos anos atrás que hoje se está a refletir através da compulsão alimentar sim sim eu diria que em quase todas as questões de saúde mental existem bases nos nos primeiros anos de desenvolvimento porque é onde tudo acontece é onde tudo começa ah, e depois o que temos que perceber é porque é que as coisas ainda cá estão e muitas vezes há um mito não é dos psicólogos que querem ir ao passado e falar da infância queremos ir para perceber o que é que aconteceu e depois para perceber uhum. o que é que ainda está aqui a fazer não é? uhum. se alguém tem uma relação com a alimentação mais mais patológica ou menos saudável porque é que ainda a tem é? doutora Juliana os crises da ansiedade, os problemas hormonais, dietas muito restritas, grandes perdas emocionais também contribuem para uma compulsão alimentar. Sim, uh, são inúmeros uh, fatores que podem levar à compulsão alimentar. Mas eu acho que o que importa referir é muitas pessoas falam assim: uh, aí ah, eu tenho compulsão alimentar porque hoje eu comi uma barra de chocolate. Uh, então importa dizer que há diferenças entre o exagero um fim de semana, uma festa em família, uh, onde nós comemos mais uh, e sentimos mesmo cheios. Uh, isso é um exagero, é um dia de exagero, né? Uh, episódios de compulsão. É um dia que eu não estou bem e aquilo, eu, eu vou procurar comida como forma de alívio. Então, eu como em exagero para aliviar aquela tristeza ou aquela alegria, porque às vezes também pode ser... Uhum. Que, com emoções positivas, okay. isso é um episódio. Agora, como a Felipe a Filipa disse, se for a perturbação, isso tem que ser uma frequência. Uh. Uh, em determinado período, isso acontecer com frequência e o mais importante, causa sofrimento. Muito sofrimento. E muitas vezes as pessoas não falam, ficam sozinhas, caladas e passam um período muito grande porque acham que vão conseguir sair sozinhas e cada vez mais isso vai ficando mais intenso é interessante ver como vocês conseguem separar né o exagero o, o compulsão alimentar uhum. é porque, por exemplo uma pessoa que esteja a ser o programa e diga assim ah eu estou com uma vontade louca de comer chocolate que hoje é estou pronto não tem nenhum motivo mas quero chocolate e compra daqueles pacotes como fazem aquelas Uhum, aqueles frascos de Nutella e com uma colher pronto já, já aconteceu comigo quando era mais jovem uhum. isso não é compulsão alimentar é, é uma seja é um exagero. Pode ser um exagero que posso ter na hora mas é isso todos têm esses momentos Sim, não, sem tá? dúvida, e não tem mal nenhum sem dúvida não isso é previsto e isso também pode ser a, a gente costuma dizer assim o comer é emocional uhum. né? não chega a ser uma compulsão alimentar mas eu faço essa compensação por um dia que ou correu bem ou não correu bem isso é normal isso acontece né? É, com todo mundo é previsto. O que não é previsto é eu estar tá sempre a substituir a comida um lugar que ela, como a Filipa disse, não ocupa. E isso começar a gerir a minha vida de tal forma que há um sofrimento e que eu não consigo mais quebrar esse ciclo. Aqui já entramos uhum. num outro patamar que é preciso. Esse seria tratado. o principal sinal, então, sim, de uma compulsão sim. alimentar? Sim. sim, é o sofrimento, porque eu acho que é, é, não é Filipa, é o sentir bem ou não sentir bem. Uhum. E é por isso que o diagnóstico deve ser tão bem individualizado. É para aquela pessoa, porque às vezes aquilo que ela comeu a mim não, não faria sofrer. Agora, para ela, sim, impacta a vida. Então, é isso que é preciso perceber. Porque o ato de comer é fisiológico, mas também é psicológico. Sim. Não é tanto o que se come, mas a forma como se come. Por que é que se come? É? Como, por exemplo, algumas pessoas que têm esta perturbação comem normal, estão na mesa com a família, está tudo bem. E depois, quando estão sozinhos, comem mais tem os três episódios, e há uma uh, vergonha associada. Eu diria que talvez este seja o principal ponto de diferença, que é quando aquilo está realmente a interferir na adaptação da pessoa. Se a pessoa sente que está uh, bem consigo própria, que naquele dia precisou comer mais, acho que todos nós já tivemos esse dia, não é? Vários dias desses, sim. comemos, mas sentimos, Ai, aquilo até me sopa, agora sim, tenho a minha barriga cheia, uhum. aquela sensação. Como no Natal. Não faz sentido não ter um Natal em que no dia a seguir até precisamos de um cházinho. <laughs> porque foi demais. Tudo bem. Aí não há uma perturbação. Porque nós não ficamos a pensar que aquilo não foi correto. Ou que aquilo está a ter um efeito. Ou que precisamos de fazer alguma coisa escondidos dos outros. Aí já há alguma coisa de errado. E aí esse é o momento de pedir ajuda. Ou quando mesmo... Porque as pessoas têm consciência, não é? Depende da personalidade. Mas se for alguém que se observa, elas vão perceber que alguma coisa não está bem ali e durante um certo período de tempo, se não é preciso chegar ao ponto da compulsão em que já comem demasiado, mesmo ao ponto de ficarem muito mal dispostos, não é preciso chegar até aí. Se houver um momento em que sentem isto não é normal, e eu acho que faço isto várias vezes, por exemplo, várias vezes do que seria suposto, porque não pedir ajuda logo, não é preciso chegar ao extremo, às vezes as pessoas vêm já no limite. Já. Os primeiros sinais ocorrem de uma forma geral na adolescência e no início da fase adulta, não é? É quando se começa a detectar esses sinais. Uh... Ou não? Sobretudo, sim, mas a compulsão alimentar pode acontecer a qualquer idade. Uh, qualquer idade. Uh, e começar mesmo tardiamente. É claro que a pessoa tem aquela tendência, não é, Filipe? E assim, são pessoas que têm uma característica de impulsividade. Uh, então, assim, perdem o controle das coisas e essa perda de controle é uma das características da compulsão alimentar, então ela pode se manifestar. Agora, uh, geralmente na adolescência, uh, na fase no adulto jovem, é, ou quando as pessoas entram na, na universidade, é onde, assim. Despoleta né, essas questões, uhum. uh, ou também às vezes houve questões anteriormente que ela não percebia. Uhum. Uh, né? Então, assim, mas não é. é, uhum. é, é pode acontecer em, em qualquer idade. Mas por uma pessoa uh, ter esse, uh, esse. Ou seja, esse ato compulsivo, não quer dizer que ela esteja bem nutrida, não é? Porque eu acho que muitas das comidas que eles ingerem, se calhar é outro ponto que seria interessante, é que eles vão muito ao fast food, não é? Digo eu. Excelente pontuação. Nós temos assim uma forma. E atenção, as pessoas que têm compulsão alimentar nem sempre é, tem excesso de peso. Às okay. vezes são pessoas magras. Uh, e nós identificamos. Essa é novidade para mim. É, sim. Porque ela. Também podemos entrar num outro aspecto que é a bulimia nervosa, que a pessoa também tem essas questões da compulsão, mas depois faz compensações, ah. ou faz é, muito exercício para compensar e para não aumentar o peso, ou faz purgações através do vômito, através de laxantes. Ah, então aí já entramos em outro campo, né? Podemos até falar isso de uma próxima vez. Na compulsão alimentar, ela não tem uh, essa compensação. Entretanto, os episódios, ela pode passar um episódio por semana, na outra semana, ela reduz a alimentação e não aumenta o peso. E outra, há muitas pessoas que têm compulsão alimentar e nós não imaginamos. Uhum. Porque, como é um sofrimento calado, uhum. elas estão próximas de nós e nós não sabemos. Isso é um bocado assim uhum. assustador, não é? Porque a pessoa pode estar lá a precisar de ajuda e eu não Exatamente, tenho e, sim. E pronto. Eu pensei que um dos sintomas fáceis também de se perceber que a pessoa poderia precisar de ajuda é se a pessoa começa a ganhar peso muito sim. rapidamente, porque eu penso bem, se é simplesmente é alimentação compulsiva, automaticamente vai ganhar peso. Também acontece, também, também acontece, acontece, mas não é só esses casos. Não é só esses casos e acontece uhum. e aumentar muito o peso rapidamente. Uhum. Geralmente quando a pessoa aumenta muito rápido uh, nós estamos diante ou de uma questão hormonal, uhum. né, que aconteceu, ou um descontrole mesmo. E, e, e uma das questões é o profissional que tem mais esse olhar, ele já vai questionar a pessoa, porque assim, se ele não tivesse olhar, a pessoa nunca vai contar, que uhum. ela tem vergonha, uhum. né? Então, se o, o profissional é mais treinado, ele aborda questões, é, como é que você faz a sua alimentação, quando você está estressado, como que você come. Aí começa a perceber algumas coisas. Agora, o que o José disse é da questão de, que a pessoa come, mas nem sempre está nutrida. Exatamente. Nós temos muitas pessoas, inclusive com obesidade, que nós chamamos com desnutrição, ou seja... Tem massa gorda em excesso, mas a, a, o tipo de alimentação que ela ingere não é uma alimentação saudável. E se nós olharmos, falta muito nutriente para essas pessoas. Por que, é que as pessoas que estão nesses, nesses atos compulsivos, por que, é que elas vão, recorrem tanto a fast food e, e não coisas mais saudáveis? É, acho que é interessante. É, e, e isso faz total sentido, porque nós buscamos sempre. É, nós estamos atrás de um alívio, então nós buscamos os alimentos palatáveis, ou seja, aqueles gostosos. Açúcar, geralmente são os doces, né? É, Para algumas pessoas são os salgados, mas é mais o açúcar. Entretanto, a gordura também faz parte desses alimentos e nós não percebemos porque porque a gordura ela não é um sabor. Não existe o sabor da gordura. Existe o doce, o salgado, o azedo. Então, a gordura faz parte dos alimentos adocicados, açucarados. E geralmente os açucarados também contêm gordura. Uhum. Então, a pessoa, claro que aumenta o peso. E isso é uma questão também neurobiológica. Porque esses alimentos palatáveis, eles... É, é... Eles aumentam neurotransmissores muito rapidamente no nosso cérebro, que dá essa sensação de alívio. Entretanto, é um alívio momentâneo. Do mesmo jeito que sobe, desce. Okay. Então a pessoa faz: uh, acabou o estresse. Automaticamente. Não, eu, eu, eu não resolveu. É eu legal. estou culpada. Uhum. Por que, é que eu fiz isso? E eu sou fracassada. Então, se eu sou fracassada, eu como de novo. Uhum. E então eu tenho culpa. Então eu como. Percebe? É um ciclo que não se consegue uhum. romper. Okay. Doutora, uhum. um, como é que a psicologia ajuda nestes casos? Há, há dois eixos principais da intervenção. Um deles é bastante mais fácil do que o outro. Uh, e já vamos falar porquê. O principal tem a ver com o indivíduo não é? que vem à consulta e que pode ter consciência deste ciclo ou não, quando não tem não fala sobre ele. E depois em, um, em observação é que vamos perceber que existem também complicações aqui. Uh, quando não tem consciência é só uma coisa que faz, porque sim, não, não, não oferece uma explicação. Uhum. Uh, um, e esta questão, só antes, Sara já lá vou. Esta questão, porque é que as pessoas vão sempre ao fast food ou a estas comidas mais gordurosas? Por exemplo, na cultura, a alimentação também faz parte do processo socializar, não é? Na cultura portuguesa não se faz um jantar com saladas, por exemplo. Ou não se faz um almoço de família cheio de vegetais e cheio de. Não, faz-se uma cozida à portuguesa. Por acaso até tem algumas tem algumas coisas boas. Mas faz-se uma feijoada, faz-se uma dobrada, faz. Não é? Ou quando se vai jantar fora, tem-se um, um ambiente mais mais leve, vai-se à pizzaria, vai-se ao hambúrguer, uhum. e este e este tipo de sensações do, do estar acolhido, do estar uh, bem, é aquilo que a pessoa procura nesse momento. Portanto, ela não vai uh, fazer um, um peixe com ovo cozido porque não é isso que associamos os momentos de diversão e de, okay. e de bem estar, de leveza. Está tudo interligado. Está? Portanto, tem a ver também com a forma como a pessoa é educada. Se for, nós vemos noutras culturas a alimentação é completamente diferente e a escolha do alimento também vai ser diferente aí. Ah. Portanto, uh, a intervenção mais no indivíduo, na questão de perceber o que é que a comida está lá a fazer, para que é que está a servir e que outras alternativas mais saudáveis é que podemos ter para fazer essas mesmas funções. Por exemplo, se for gerir emoções, uh, por que é que é difícil gerir emoções? Será que começa antes no reconhecer emoções? Estou a sentir alguma coisa, o que é que é? O que é que eu faço com isto que estou a sentir? Uh, será que é no partilhar ao outro o que é que estamos a sentir? Porque geralmente as pessoas com esta observação não têm essa expressão, então, até podem reconhecer e identificar, mas depois ficam com aquilo sozinhas e uh, têm que fazer alguma coisa com. Então, comem-nas, é? comem as emoções. Pode ser uh, passar por estas várias uh, dimensões, não é? O que é que a comida está lá a fazer? Para que é que ainda serve que não não é para servir, não é? Não é o seu, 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 seu sítio? E. Uh, Outras estratégias que ela pode utilizar. Depois, tem um eixo mais complicado, este sim, que tem a ver com as relações da pessoa e com os seus uh, sistemas familiares, com o ambiente em que está inserida. Porque normalmente, uh, este tipo, neste tipo de perturbações, as pessoas têm uh, famílias uh, um pouco mais críticas, um pouco mais preocupadas, por exemplo, com o peso e com a autoimagem, porque é que muitas vezes é na adolescência ou início de vida adulta que se repara e que é diagnosticado. É aí que as pessoas começam a comparar-se mais, a terem a noção que têm um corpo, que há padrões de beleza, não é? de Sim. magreza, hoje em dia também imenso. Já falamos nisso aqui com a Dra. Juliana, uhum. porque... Portanto, perceber em que ambiente é que a pessoa está inserida, que tipo de relações é que ela estabelece, se consegue, por exemplo, dizer não, normalmente se existe uma compulsão para dentro também vai existir para fora, consome-se tudo. Consomem-se também os outros e os outros pedidos, e são consumidos por. Isto é um bocadinho abstrato, mas uhum. acho que se percebe. Não é? sim, sim. Uh, o estabelecer limites, o perceber que posição ocupam na família. Será que tem também algum elemento uh, como não conseguem gerir as suas emoções? Porque será que gerem as emoções dos outros todos uhum. e não as delas? Isto tem impactos, por exemplo, na família, no trabalho, ou seja, quem sofre com esta dificuldade, esta adversidade. Tem impactos, por exemplo, na área sexual, na área de relacionamentos sociais, na área de saúde, com certeza tem, na área do trabalho? Eles também passam por dificuldades por causa disto? Sim, sim. Não só pelo aspecto mais visível, pelo exterior, porque a preocupação depois também é essa, mas pelo interno, não é? Porque se não está. Por exemplo, se alguém está mais triste e teve um episódio de manhã. Uh, vai ficar preocupado se se nota de alguma maneira como se fosse transparente, uhum. não é? como se as pessoas pudessem adivinhar quase que a, alguma coisa não está ali bem. Uh, a nível sexual, tem imenso, imensas implicações porque é o corpo, o corpo também está envolvido aí e, portanto. Uh, não, não imagino uma área em que não tenha consequências, uhum. na verdade. É verdade, é verdade. Quando nós falamos hum, nesta parte da compulsão alimentar, ela atinge especialmente uh, os homens ou mais as mulheres? Identificadas as mulheres. É. é. Identificadas as mulheres. Com qualquer uh, perturbação deste género. ligada à autoimagem, é mais fácil. Parece que é mais aceite aceitável, mas não é normal. Uh, as mulheres terem estas preocupações e os homens não. E portanto há uma pressão hoje em dia acho que está um bocadinho mais equilibrado, mas há uma maior pressão nas mulheres. Portanto são elas que procuram mais ajuda. Também tem a ver com isto, não é? Os homens também são, sobretudo na nossa sociedade, na nossa cultura, ensinados que uh, o homem não não chora. Felizmente está em mudança, mas ainda há muito. Portanto o pedir ajuda e depois ser identificado e acompanhado é mais difícil. Portanto, homens, se estiverem aí, é peçam ajuda, porque, na verdade, há muitos que fogem, fogem às, às estatísticas, fogem ao acompanhamento. E este problema, se não for uhum. resolvido, pode desenvolver problemas, como há pouco, acho que foi a doutora Juliana que mencionou, assim, ao de leve, problemas como depressão, ansiedade, ou seja, isto pode, o quadro, uh, falando de quadro mental, na né, saúde mental, pode vir a piorar se este problema não for uhum. resolvido. né? Já encontrou pacientes em que já entram nesses quadros, quando entrou em contacto convosco? Sim, sim. Normalmente até têm... Uh, são comorbilidades, portanto, existem em simultâneo. Uh, e às vezes até se pergunta qual é que foi... Uh, qual é que nasceu primeiro, o ovo ou a galinha? <laughs> houve, houve aqui alguma coisa antes, por exemplo, um período em que a pessoa sentiu mais ansiedade. E não conseguiu gerir isso, e portanto foi recorrer à comida para fazer esse processo de se sentir melhor. Ou seja, eh, são coisas que às vezes aparecem simultâneo, que também pode confundir a própria pessoa, porque é muito raro. Ainda bem que estamos a falar aqui hoje sobre a compulsão, só se fala da ansiedade, só se fala da depressão. E esta parte é um bocadinho mais visível, tem uma componente exterior, que é o comportamento alimentar. Uhum. Portanto, isso também pode ser uma porta de entrada para a pessoa pedir ajuda e depois perceber. Lá dentro, não é? no seu interno, o que é que também está a acontecer que precisa de ser cuidado? A compulsão alimentar e questões hormonais hum, também estão hum, relacionadas, portanto, a parte hormonal também fica hum, debilitada, digamos assim. Sim, sim, sim. Uh, a compulsão, sobretudo a compulsão alimentar ela está ligada muito a doenças metabólicas. Uh, como tem essa questão do aumenta o peso brusco ou aumenta depois cai, aumenta depois cai, então está geralmente associado a diabetes do tipo 2: uh, problemas com colesterol, triglicéridos. Uh, geralmente é, é uma conta que chega mais tarde. Uh, não começa logo, porque são anos nesse ciclo e na por volta depois dos 40, por volta dos 50 anos, uh, que essas doenças eram doenças tidas já como na terceira idade, né, depois dos Sim. 60, hoje já começa a aparecer mais cedo, que são doenças do estilo de vida. Né? Então, para essas pessoas, tem essa dificuldade, que elas têm mais chances de ter essas doenças, porque a escolha dos alimentos são esses alimentos uh, calóricos. Uhum. E, e o que é interessante dizer é uh, o porquê que, assim, as pessoas não devem se sentir mal, com vergonha. Se nós analisarmos a nossa sociedade desde sempre, o corpo é uma forma de valorização, né? Então, a, a beleza é uma forma de valorização. Ora, foi uma beleza mais magra, ora, foi uma beleza uh, uh, com mais curvas, mas sempre houve aquele padrão. Então, a pessoa, como forma de valorização, ela quer se encaixar naquele padrão. Nem sempre se consegue, uh, porque cada pessoa é única. Então, ela fica nesse sofrimento querendo, e aí entram as dietas. Porque geralmente a compulsão alimentar é muito ligada às dietas. Por quê? Porque a pessoa sente que para ela ser valorizada, ela tem que ter esse padrão. Como ela não consegue controlar, então geralmente depois ela faz dietas restritas. Uhum. Uh, e muito, às vezes muito restritas. E qual é o problema? Quando nós estamos em dietas restritas, uh, nós ficamos mais vulneráveis ao estresse, não é? Tira o hidrato de carbono de uma pessoa, essa pessoa vai ficar nervosa, irritada, vai ter dor de cabeça. Quando nós estamos diante… Mas geralmente a primeira coisa que se faz é tirar os hidratos. Total. Por quê? Porque eu quero perder peso, os hidratos são aqueles… é o proibido, né? Então é esse que eu elimino. Mas aí vem outro fator que é, eu elimino, mas eu fico mais vulnerável. Então por ficar mais vulnerável, a compulsão alimentar, ela passa a ocorrer mais vezes. Nós não recomendamos para pessoas que têm episódios de comer emocional ou episódios de compulsão ou a própria perturbação que não façam dietas restritas. Por quê? Porque vão ficar mais vulneráveis e é muito mais difícil de sair do ciclo. Tem que fazer uma dieta equilibrada. Pensar que não há. É preciso quebrar esse mito de alimentos proibido e alimentos permitido, porque tudo depende de um contexto. Okay. Né? Não, não, não é um ou outro. Se nós, eles são muito. Essa população é muito regada a isso. Proibido, permitido, ah, e um comportamento do tudo ou nada. Se eu me propus a fazer 100, 90 não chega. 90 para mim é zero. Então, se eu não fiz o 100... Eu sou fracassada, então eu estou no zero. Então eu, eu como para compensar, e, e assim, sabe, são muito exigentes. Então nós não recomendamos que essas pessoas façam grandes restrições porque não conseguem sair do ciclo. Seja, e quando há pouco... falou há pouco de uma alimentação, hum, de uma dieta equilibrada, estamos a falar de que alimentos dentro dessa dieta? Nós estamos a falar de todos os alimentos, ok? Dieta equilibrada. São todos em equilíbrio, cada um cumprindo o seu papel. É lógico que no decorrer do tratamento, nós conseguimos perceber que alguns alimentos que, que são nós chamamos o gatilho, uh, diante daquele alimento, eu me descontrolo. Então, numa primeira fase, esses alimentos nós procuramos evitar. Para que a pessoa tenha mais autoconfiança e consiga evoluir. Mas, no decorrer do tratamento, ela também vai ter contato com esses alimentos. Porque senão ela não vai conseguir sair, certo? Porque ela só vai conseguir sair quando ela entender que tudo faz parte. Uhum. E que ela não precisa descompensar. Uh, agora, se ela começar a proibido, permitido, o dia que ela come o proibido, pronto, uhum. aí volta-se tudo. Porque é diferente, por exemplo, quando falamos com alguém que tem problemas com o álcool, uh, uh, tentando -te abster desses lugares, né, de bares, discotecas, agora, mas tem que ir ao supermercado, eu tenho esses alimentos gatilhos, é normal de eu me cruzar com ele. em casa, uhum. uh, então assim, é mais difícil, né, é mais difícil, então isso depende da gravidade e outra coisa, depende dos anos que a pessoa tem compulsão alimentar. Quanto mais tempo, uh, o tratamento não é que é mais difícil, pode ser mais demorado. Uhum. Mas nem por isso nós não vamos buscar ajuda, uhum. porque a tendência é ficar cada vez mais sofrido. Uhum. E uh, é hereditário, porque geralmente às vezes há, há certas coisas que passam de pais para filhos, não é? Esta parte da questão uh, da... da, da da questão alimentar, da compulsão alimentar, ela é hereditária? Pode ser ou não? Pode ser, pode ter uma parte que sim. Sim, um fator genético. Uh, importa uh, falar sobre a interação entre os genes e o ambiente, uhum. não é? nem todos os genes que nós temos se expressam, então uh, existe sim uma parte. Portanto, se existem casos na família, é bom ficarmos atentos, assim como se existirem casos de outro tipo de perturbações, é bom ficarmos atentos a esta a esta parte. Sim. Uhum. Eu diria que é quase impossível não ficar atento a esta parte, porque temos de comer todos os dias <laughs> e temos a oportunidade de nos observarmos a comer todos os dias. Uh, a Juliana falava das uh, proibições e, e pro permitidos. Este tipo de população é muito perfeccionista. Portanto, qualquer coisa que seja dito que é proibido, é proibido. Não é só mais ou menos, uhum. ou não é só naquele momento, ah, agora pode ser, é só um pãozinho. Não há é só um pãozinho, é um pão. E vai quebrar tudo aquilo que eu fiz até agora. Portanto, e é aí que surge uma dor mental, aumenta ainda mais, então come-se mais ainda. É interessante esta questão dos alimentos, inicialmente dos gatilhos, porque no nosso trabalho em conjunto temos descoberto isso. Se houver uma alternativa a esses alimentos, por exemplo, a pessoa gosta de gomas. Uhum. Se houver uma alternativa para comer gomas saudáveis, a Juliante é uma receita fantástica, então a pessoa pode comer as suas gomas, mas não está passa a ser permitido. Ok. Uma, isso goma é sem ser uma essa... ajuda muito grande. É um alívio, é um alívio. A pessoa percebe que afinal, ah, eu não, não tenho que abdicar tudo aquilo que eu gosto, não é? Porque eu até gosto, são coisas que a pessoa gosta que vai buscar. Depois tem um impacto horrível e isso é outra coisa que temos que trabalhar, não é? Gostar de comer, não ser só uma coisa que nos traz sofrimento. Então a pessoa pensa, ah, é possível existe um depois, existe uma reeducação alimentar, eu posso encontrar receitas, eu posso eh, descobrir momentos em que vai-me saber mesmo bem comer esta eh, batata frita e então consegue imaginar que é uma vida saudável para ela. É nesses momentos que começam a gostar do nutricionista, não é? Porque até lá, <laughs> primeira impressão antes de serem avaliados, seja o que for, não, já vai com restrições, já vai por proibições, é, acho que a partir desse momento é que vem com receitas de gomas saudáveis. Já vou levar nas orelhas, <laughs> Ser é minha melhor amiga, eu amo. É a partir desse momento que. É mas é, muitas pessoas, que calhar, não procuram uma ajuda profissional por causa disso, né? pessoal É, é, que assim. Vou eu, eu, atrapalhar eu ainda mais. É, eu uhum. falo com os meus pacientes todos. Uh, eu não sou fiscal de prato. Não é essa a minha profissão. Fiscal de prática. Eu, é, eu, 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 eu acho que a nutricionista. Meu Deus, se a minha nutricionista vê o que, que eu vou comer. Eu também como o que, que vocês comem, né? Não sou. Uh... É verdade, porque já vimos você comer pizza aqui. Oh, e, olha, hoje não tem. <laughs> Esse exemplo das gomas é interessante, porque uh, se a gente analisar em termos nutricionais. Não tem nada de, de bom numa goma, né? é só corante, açúcar e água, mais nada, né? Mas a goma para essa pessoa, além de ser um gatilho, era muito importante. Então, eu poderia falar, come as gomas que você quiser, mas ela estava diante de um proibido, ok? Ela comia, mas para ela era proibido. Então, o que, que combinamos? Uh, uma conotação saudável. Então receita com gelatina sem açúcar de uma goma que para ela passou a ser saudável. Não passou a ser saudável nada. Para ver como é que mudou uh, mas como aquilo para ela não tinha açúcar, uh, passou a ser permitido. E ao passar a ser permitido, depois de um tempo, não se comeu mais. Que interessante. Porque geralmente é. o, o proibido é o mais apetecido, não é? É, porque a pessoa fica assim, a pensar, essa população gente, pensa é muito... É eu no ombro, né? Uhum. Chocolate, chocolate, <laughs> se nós falamos assim, uh, é por isso que eu não gosto muito de, de focar o tratamento uh, na restrição alimentar. Uhum. É, porque eu acho que fica mais pesado. A partir do momento que eu falo assim, não coma chocolate, não coma chocolate, o que, que eu estou falando para você? Chocolate, chocolate, chocolate. É isso que fica na pessoa. Então tirar um pouco o foco da alimentação para que a pessoa ah, ah, relaxe. Não fica com tanta pressão, porque senão ela pensa em comer o dia todo. Há pouco disse que temos que gostar de comer. Uhum. O que é, que é isso, gostar de comer? É, comer com prazer é uma dimensão importante do ato de comer. Porque tem vários significados, já percebemos aqui, não é? Estamos um bocadinho e já descobrimos imensos. Uh, comer com prazer e com, uh, um, um, eu diria, um propósito. Porque pode haver um propósito em comer algo para nos aliviarmos, não há nada errado nisso. Desde que isso não ultrapasse certos, uh, certos limites, não é? Desde que não interfira na nossa capacidade de nos adaptarmos no dia a dia e de nos sentirmos bem. Uh, estas pessoas têm que aprender que a comida não está lá para ser um inimigo, um foco de ansiedade ou um, uma prova de que afinal não são capazes. Porque muitas vezes é isto que está a acontecer. Uh, gostar de preparar uma refeição, por exemplo, descobrir sabores, uh, os temperos, gostar de partilhar a refeição, discutir, por exemplo, as texturas, gostar de comer em si. Não só porque temos que almoçar quase nem... nem só engolimos a comida, às vezes, uhum. não é? Ou bebemos um batido e, de repente, dizemos que estamos almoçados e no carro, nem sequer paramos, não é? O uhum. gostar desse momento é a mesma coisa que uh, o sono, é a mesma coisa que estas coisas muito básicas, que são básicas, no fundo, não pensamos nelas, mas fazemos porque tem que ser, mas passam ser um momento de, de cuidado. De autocuidar, estamos a cuidar do nosso corpo, estamos a pensar o que é que aquele alimento me vai fazer, vai me fazer sentir saciada. Ótimo, hoje tenho um dia mais difícil, vou tomar este pequeno almoço. Juliano deu-me uma, uma alternativa de um pequeno almoço, preciso de energia. Vou comer este pequeno almoço e sentir que estamos a fazer aquilo para cuidar de nós, para ter um prazer, para partilhar, para. Quer dizer, passa a ser uma coisa a que prestamos atenção. Em termos de alimentos, são os alimentos um, ou, por outra, quem tem compulsão alimentar, geralmente são pessoas que fazem as suas próprias refeições, que cozinham os seus próprios alimentos ou são mais as pessoas que vão adquirir e comem fora? Uh, é, eu acho que deve ter dos dois tipos, mas quando a pessoa está em, em, em crise, né, quando ela. Ela não tem tempo para fazer porque ela quer resolver aquilo rapidamente. Uhum. Então, geralmente, ela vai pegar o que tá pronto. Uh, e se ela não tiver, muitas vezes ela sai para comprar. Ela pega o carro, vai lá, compra. Às vezes, senta dentro do carro, come uh, tudo que comprou. Tipo, comprei para uma semana. Eu sento e eu como tudo. Isso é o, é o exagero que a gente fala assim. Uh, aliás o comer uh, em grandes quantidades tipo é uma pessoa ah, e outra coisa interessante quem tem compulsão alimentar não escolhe ali, muitos alimentos específicos ela come o doce depois o salgado depois o doce ou, ou seja é, é um exemplo um exemplo prático só para as pessoas entenderem eu como uma barra de chocolate, mas daí eu, eu, eu preciso de mais, eu, depois eu como um pão, depois eu tomo uma lata de leite condensado sozinha, uh, depois eu, eu, eu como gelado que, que eu tinha guardado, uh, eu como um pacote de bolachas, isso numa fração de tempo curta. Então assim, é mesmo um sofrimento. Não é Prazeroso. Uhum. O primeiro é o alívio, depois esqueça alívio, é sofrimento, é mesmo a pessoa está ali, ela se sente dominada por um impulso que ela não consegue conter. Quando falamos uh, há pouco uhum. que isso também afeta os jovens, uh, como é que vocês conseguem falar com eles, né? Uh, a nível de peso, imagem corporal, né? Porque isso para eles é importante. Né? E nós queremos, eu penso que vocês querem, olha, mais importante é um estilo de vida saudável, ok, tens uma mente sã, tranquilo, conseguis lidar com alimentos. Não, não, para mim, ele, ele vai dizer sim, sim, mas lá dentro um jovem tem que estar em fome. Né? Jovem, sim, é que é, são aqueles, aquelas revistas que nós vemos, né? as coisas que vemos no Instagram, é o rapaz que consegue ser com muitas miúdas porque é alto e é musculado, etc. Como é que vocês conseguem lidar e falar com os jovens, ou melhor, chegar a eles tendo em conta que eles têm isso dentro deles? Como é que é Possível. Às vezes é só disse que falam mesmo uhum. e não, não até é contraprodutivo estar a dizer, olha mas um estilo mais saudável, olha como isto faz tão bem. Eu diria que até com os adultos uh, não é. Uh, isto é importante a postura do não julgar aquilo que a pessoa traz. Se é importante para a pessoa, o suficiente uhum. para ela vir e falar sobre aquilo, então é o que vai ser importante para nós. E entrar no assunto é uh, natural. Estamos a falar sobre, por exemplo, a influência do corpo na, no grupo de amigos, se é escolhido para ir jogar uh, basquete na, na aula de educação física ou não, uh, se é escolhido para ir ter um date, não é? Com aquela rapariga toda gira. Isto é aquilo que eles nos trazem, e é através disso que também podemos perceber o impacto que tem. Não ser escolhido, o impacto que tem. Uh, ou ser escolhido e ninguém saber que, depois à noite, as coisas não correm tão bem em casa. Uhum. E, portanto, é importante eh, perceber pela experiência de, desse jovem o que é que está a levá-lo a ter tanta coisa aqui que afinal de contas ele não sabe o que fazer com aquilo. E o jovem, e o adulto também. Uhum. Portanto, em qualquer idade, há coisas que nós temos dentro que na verdade nunca aprendemos a fazer eh, com elas aquilo que é preciso fazer uhum. com elas de uma maneira mais saudável. Então fazemos como sabemos, fazemos como sempre fizemos ou como os nossos pais faziam e nós víamos e aprendemos. E no final da jornada, se eles seguirem uh, certinho, como, uh, como são aconselhados por vocês profissionais, mais à frente, depois de se calhar o, o problema maior ser resolvido, então podemos nos focar nessa parte física claro que é importante. Que sim, né? claro que sim, vocês não põem de lado, só estão a dizer: não. é pá, mas vamos trabalhar nisso sim. Mas... A, outra, a, a origem, né? É sim, eu, eu sim. É. Há conversa, sim, há uma hierarquia. E uma, assim, uma fase. Eu, pelo menos como profissional, eu não, eu não desconsidero nenhum objetivo das pessoas. Uhum. Porque, senão, primeiro, a pessoa nunca mais vai voltar. E ela... Além de não voltar, como é uma população exigente, ela vai para alguns programas em que a dieta é, é muito restrita. Então, além dessa pessoa não voltar, ela vai piorar o quadro dela. Então, eu sempre explico: eu não desconsidero o seu objetivo. Entretanto, há uma hierarquia aqui das coisas. A primeira fase é evitar os episódios. Então, nós vamos focar na compulsão, porque com compulsão você não vai conseguir atingir seu objetivo. Então, o nosso primeiro. Uh, primeiro ponto é esse. Quando isso estiver equilibrado, automaticamente o peso também baixa, né? Porque a pessoa deixa de comer em excesso. Uh, depois, numa, numa segunda fase do tratamento, numa manutenção, vamos lá questionar esses objetivos. Às vezes a pessoa fala assim: Eu quero ter uma barriga tanquinho, gosto uhum. disso, né? Mas por quê? Para quê? A pessoa não sabe eu quero porque todo mundo né é, é a, a, tá dentro a valorização mas ela nem parou para pensar o porquê que ela quer ter uhum. então e, e óbvio isso é muito difícil de conseguir então ela restringe passa por por esses impulsos uh, calma né então eu acho que como profissional é, é o melhor local que ela pode estar e, e nós somos as pessoas mais preparadas que pode conduzir essa pessoa para aquilo que é importante para ela. Não sou eu que vou dizer para a pessoa, olha, isso é superfluo não. Não, absoluto. É nisso que você quer? Ok, vamos chegar, mas vamos por parte. Ok, certíssimo. Uhum. Outra pergunta que... Estou aqui, eu um bocadinho já, já te passo as perguntas que eu lembrei-me agora. Se uma pessoa tem uh, um comportamento compulsivo alimentar, mas diz assim, mas não faz mal, porque eu consigo compensar com o exercício físico, vou ao ginásio de manhã, uhum. faço corridas à noite. Isso é... não sei se alguma vez se aconteceu de chegar alguém com esse pensamento. Uhum. Isso funciona, não funciona? Como é que como é que é? Aí já estaríamos na bulimia, uhum. já é uma compreensão diferente. Okay. Uh, a pessoa vai sempre tentar uh, explicar porque é que faz aquilo que faz, porque para ela Primeiro se ela pede ajuda é porque já não está a funcionar assim tão bem, bem. mas uh, há, uma, há um motivo, não é? e ele, esse motivo tem de ser compreendido. Eu diria que é a primeira parte uhum. do processo. E se durante um tempo a pessoa precisa de sentir que está a cuidar dela, mas nós não estamos a criticar as estratégias que ela usa, quer dizer, isso seria impensável, não é? Se a pessoa sente que está a fazer bem, então vamos perceber o bem que está a fazer. Algumas até pode estar a fazer realmente bem vamos dizer para a pessoa não ir fazer caminhadas. Não. não é? uhum. Ainda bem que gosta de fazer as caminhadas, mas pela caminhada em si. No caso a bulimia é para uhum. compensar, não é? Os episódios compulsivos. Claro que deve, deve ir. pode continuar a ir fazer, mas com outra abordagem. E essa é a abordagem que depois temos que trabalhar, não é perceber será que conseguimos chegar a um lugar onde essas coisas são feitas sem a carga de culpa, sem a carga de vergonha por estar a compensar alguma coisa. E às vezes a importância do, do profissional mais especializado nessa área, porque às vezes o, o outro profissional que não tem a noção de, to, de toda a patologia, assim, de toda. ele incentiva, porque ele não vê, é tipo: ah, eu como, mas eu, eu também faço exercício. Qual é o profissional que não incentiva a fazer o exercício? Uhum. Então automaticamente ele faz um reforço positivo uhum. daquilo que para aquela pessoa é uma compensação e o profissional não percebe que é uma compensação. Então ela às vezes passa por um, um período ali a fazer uma compensação sem ela uh, saber automaticamente é uma coisa assim mais forte que ela e o profissional também não identifica que ela está diante de um quadro de bulimia, né, nervosa, uh, porque todo profissional... Incentiva a fazer atividade física. Agora, o quanto de atividade física você faz? Quantas vezes na semana? Quantas horas no ginásio? Qual é a carga que você? E se você não vai um dia? O que, que acontece? É muito sofrimento. Então são são detalhes que é de uma população específica que outro ah se eu não for tudo bem para essas pessoas não nossa se eu não for no outro dia eu vou estar dois quilos a mais entende okay. é tudo mais são pessoas que são capazes de treinar de manhã e treinar voltar a treinar à noite uhum. uh, ou treinar duas horas uh, seis sete vezes na semana então são detalhes que são percebidos uh, que são muito importantes para a gente Isto poder é muito conduzir complexo, de... muito muito é tudo começa grande parte na parte emocional. Uhum. Tem tudo a ver com a parte emocional. Uhum. Não é? Portanto, é necessário nós termos um, a nossa parte emocional equilibrada. Que é muito difícil hoje em dia, não é? Uhum. Mas uh, o que é que nós podemos fazer para evitar uh, chegar ao ponto, ou ter esses excessos, essas compulsões uh, alimentares? Uh, eu diria que em primeiro lugar é desenvolver este olhar uh, para dentro de conseguir tirar tempo que é difícil tirar tempo para perceber como é que nos estamos a sentir uh, só isso já é não é um só é uma coisa extremamente importante é onde começa uh, depois perceber uh, se eu tenho lugar para sentir as coisas que sinto e pensar as coisas que penso porque muitas vezes não temos então vamos comer Nesta, nesta população é isto que acontece quando falamos não temos lugar estamos a falar muitas vezes no seio da família no local de trabalho com os amigos no nosso dia a dia não há espaço para nós é isso sim não há espaço para nós quando estamos mal não há espaço para nós quando estamos bem porque estamos em serviço de algo geralmente uhum. destas pessoas desempenham funções muito importantes nas suas famílias por vezes são até as mediadoras por exemplo dos conflitos familiares e, portanto, aparentemente são as pessoas mais equilibradas da casa. Mas são quem não tem espaço para, por exemplo, se irritar se estiver irritado ou dar um berro porque naquele dia aconteceu alguma coisa realmente muito muito perturbador para a pessoa e ela uh, não, normalmente não. E, portanto um... Não ter espaço cá fora e não ter espaço dentro também. Eu acho que vocês já devem ter ouvido falar isto em algumas pessoas que é eu hoje não tenho tempo para estar doente. Estão com febre, sim, não é? Sim. E vão e tomam um um no banheiro um e dizem eu não tenho tempo, não posso. Eu hoje não posso estar doente. E às vezes também ouvimos hoje eu não posso estar triste. Mas, mas hoje estou triste. Ou quero chorar, hoje estou mais sensível, por exemplo, quero chorar. Não posso estar triste. Uhum. E isso não implica que não haja espaço cá fora. As pessoas até podem dar espaço, mas a pessoa em si não permite que exista esse. Por exemplo, o estar uh, pior na sociedade de hoje é uma coisa. Uh, quer dizer, porque não, não para. A vida não para. Não é? Tem um ritmo aceleradíssimo. Portanto, normalmente, uh, o, que é que nós tem, o que é que nós sentimos, e esta população muito? Eu tenho que funcionar. Por onde der, eu vou, eu vou lá e faço. Uhum. Mas, bola para a frente. Siga estas expressões, não é? Não importa como eu estou. Não se pergunta, mas será que eu estou capaz de fazer isto hoje? Por exemplo, não, eu vou e faço. Vamos embora. É uhum. como uns pequeninos uh, robôs, no fundo, como uns pequeninos robôs. Mas não são robôs, ninguém é robô. Uhum. E essas emoções não vão ao lado nenhum, elas ficam aqui. A parte emocional, nesta, nesta perturbação em específico, de, da compulsão, uh, tem a ver muitas vezes com uma sensação de vazio. Não é o eu estou cheio de emoções, se não era outra coisa, é quer dizer, eu sei que sinto coisas, mas o quê? Não sei. Nem sequer sei nomear, não reconheço, então eu estou vazio. Então eu vou ter que encher com alguma coisa, não é? Porque eu existo, tenho que existir. E o corpo acaba por se chegar à frente para dar forma àquela pessoa. Por isso é que eles não fazem uma compensação a seguir. Por isso é que não vão vomitar, por isso é que não vão fazer exercício. Porque isso seria deitar fora aquilo que se pôs para dentro com tanto esforço. Hum. E, e é interessante... Desculpe. É interessante, é... É, é interessante que, que essas pessoas, assim, uh, muitas vezes uh, não... Uh, tem, eu estou tentando pensar uma forma simples para dizer: são pessoas que sentem de forma mais intensa as emoções. Já temos estudos que comprovam isso tipo uh, aquilo que é dor para mim para Sara pode ser uma dor maior e geralmente essas pessoas têm uma intensidade maior na, no sentir as emoções okay. e não sabe o que fazer com aquilo e foge porque como são emoções intensas e muitas vezes negativa aquilo que nos dói é claro que a gente vai fugir né? é aquela sensação de luta ou fuga eu fujo e ao fugir a forma com que ela aprendeu a a fugir foi a, a comer para aliviar ela não enfrenta tem dificuldade de enfrentar as emoções de sentir assim de sentir fracasso de sentir dor de sentir tristeza eu não tenho tempo como a Filipa disse eu não tenho tempo para isso então eu passo pro, já para o próximo passo e o próximo passo que eu aprendi é comer há sempre tempo para nós uh, estarmos bem sempre sempre a gente sempre pode recomeçar é a maravilha da vida, né? Nós erramos muito e todos erram, mas a gente sempre pode fazer uma nova história, um novo recomeço. Com a alimentação, é assim. É, é muito importante que assim seja. Se você está em sofrimento, é, você pode ter uma outra saída, uma outra vida que te espera. O importante é buscar ajuda se não consegue é, ter sozinha. Prestar atenção. Nos alimentos que, que come, é comer com calma, prestar atenção nos alimentos que saborei, olhar as cores no prato, uhum. a textura, os sabores. Isso é importante. A gente não para mais para comer, assim, olhar o, o que, que eu tenho no prato. Não, uhum. eu, eu automaticamente eu só faço esse movimento. Prestem atenção, isso é mesmo muito importante. Então, para entrar em contato com, convosco, como é que o podem fazer muito rapidamente? Uh, Tenho o meu Instagram, que é nutri.julianemartins, Martins. Lá é a maneira mais fácil, né? E, e também do, do centro de psicologia, onde a gente trabalha em, em parceria que a disse. É o Coisas da Mente, estamos em Vila Franca de Xira, mas também fazemos online. Uhum. E estamos no Coisas da Mente. Boa! Muito obrigado, Obrigada por terem estado. Foi uma conversa muito boa e está disponível no YouTube para todos reverem e partilhar. Foi um prazer e as portas de manhã estão sempre abertas para vocês. Obrigada, muito Obrigado. Sim, muito obrigado. obrigada. E nós contamos consigo no próximo programa, sempre com temas muito atuais. Um resto do dia fantástico. Contamos consigo tios. no próximo programa. Tchau, tchau. Até lá.